さん、お帰りありませんかテレビを見て、今、ソロカ o バの方に来てます。え、cidade bem limpa、よく知ってます。Cidade Sorocaba、え、もともと、ね。え、モコ・フランシスコ・ヤビクさん、ex-vereador です。え、cidade daqui, ね。え、私、そろそろかば。え、そう。 Fui fazer cursinha, faculdade, e voltei correndo para cá. Como é Sorocaba? Dá para falar um pouco sobre a cidade de Sorocaba? Acho que não dá para falar em um pouco tempo, só que é Sorocaba hoje. Sorocaba é uma cidade bem desenvolvida, né? Sim, é limpa também, né? Não, bonita, é... né? Nossa cidade está bonita. Uhum. Lucia, hum, com hum, certeza hum. Sorocaba é tão imensa, é tão cheio é. de qualidades que realmente fica muito difícil numa única entrevista é. falar sobre a cidade. É. Não é isso? Hoje nós vamos falar sobre o lançamento de um livro. É. É sim, sim. Lançar. Esse livro, né? É, autor é Akira Chinen. É, senhor Yabiksan conhece Bispo? Conheço. Dá para contar um pouco sobre Bispo? Também, um pouco. O tempo é pouco né, poder falar Sim. dele. Mas esse bispo é sensacional, sabe? Eu que não sou muito ligado à igreja, mas com ele é gostoso participar das coisas com ele. É um exemplo, sabe? O, o Papa, tá? me lembra muito o Papa, o, o Dom Júlio Camine. É o mesmo estilo, sabe? Parece que deu, deu certinho para Sorocaba vir um, um bispo, o Dom Júlio Camine. E já participou de vários eventos com a gente, lá na UCE na colônia japonesa, várias festas, participou com nós. Quando a minha sogra, há dois anos atrás, fez 100 anos, ele participou também da festinha com a gente. E é uma pessoa humilde, humana. A minha cunhada, tá, ela é da paróquia de Votorantim, então, juro, vai lá. E toda a comunidade gosta dele. Ele só soma, né? Ele soma muito. Sim. É o único nikkei no Brasil, né? Bispo. Esse é arcebispo. É, Arce. é o único arcebispo brasileiro. Arcebispo. É. Esse é cargo de bispo? Não, é acima do bispo, né? Arcebispo. Acima de bispo. É um cargo que existe é. na Igreja Católica e ele é o primeiro é, a, nikkei. Acima dos bispos, né? Isso, é acima dos bispos. É. Ele é o primeiro nikkei da colônia japonesa, um descendente que chegou a esse cargo da Igreja Católica. E na região, não só não só em Sorocaba, ele é muito respeitado e é muito conhecido pelo, pela forma de lidar com todo mundo, não é isso? Não, hoje ele é o maior líder religioso da, da região sudoeste. De fato, é o maior líder que tem. Como ele é, Como que ele é, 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 é pessoalmente, para as pessoas que conhecem só pela foto, a gente não Isso, tem uma noção. Você que conhece é, conheço. Podia falar. Pela igreja, né? Então, Dom Júlia Camini é um exemplo de pessoa humana maravilhoso, é aquele que realmente é, agrega, é, as agrega as pessoas, ele todo mundo o respeita e eu quero bem. Ele é o exemplo do coração humilde e bondoso de Jesus Cristo. E criança sim. foi espiritual, né? Parece. É, parece-me que sim, eu não conheço bem a, a vida dele assim, né? Sim. Só como pela igreja quando ele veio para Sorocaba, né? E ele é o nosso arcebispo. Então, então Deus então, encaminhou ele, né? Assim. Sim, seguiu, ele, né? Ele é maravilhoso, meu, né? é um representante nosso, muito digno, muito querido, e nós estamos orgulhosos de tê-lo como nosso arcebispo. Lúcia, Interessante é você ouvir realmente de quem já teve contato com ele. Nós que vamos conhecê-lo estamos ansiosos, não é, minha coçada? Para conhecê-lo pessoalmente. E o lançamento desse livro é importante porque ele é o primeiro arcebispo da, da colônia, né? Da colônia não, Nikkei, né? É do Brasil, né? Do Brasil. do Brasil. O interessante é isso. Para pessoas de um modo geral que não está ligado à Igreja Católica, não sabe que existe isso, mas é realmente isso. O primeiro ni niquei que chega ao cargo de arcebispo da Igreja Católica. Para a gente é uma honra. Para tá todo Eu mundo, ajudo. né? Vamos encontrar ele, né? A gente vai ganhar bastante energia boa. Ah, com certeza. Com certeza. O arcebispo católico, Dom Júlio Endi Akamine-san, o tinante desse, né? Okinawa. Descendente okinawano. Boa tarde, bispo. Boa tarde a todos. Olha, a gente vai apresentar é, grande, muito especial, é, Dom Júlio Santos. Interessante que o Dom Júlio é o primeiro arcebispo, o primeiro e único, né? Descendentes de japoneses. Gente, no Brasil. Né? Brasil para a gente que é descendente de, de japoneses, é uma honra muito grande. O senhor está de parabéns. E eu acho que serve de exemplo para toda a comunidade. É? Sim, para toda a comunidade, nique e brasileiros também. Sim, né? Eu já encontrei várias pessoas. Aí falei assim: Dom Júlio, onde ele está? Aí todo mundo estava elogiando ele. Eh, Bispo, por favor, eh, sua história, ou depois, final, assim, fala mensagem também, né? Bem, eh, os meus avós vieram para o Brasil em 1930, eh, chegaram no Porto de Santos, subiram pela Estrada de Ferro até a hospedaria dos imigrantes no bairro do Brás. Lá eles ficaram alguns dias e depois de uma triagem foram embarcados na linha de ferro, né, Sorocabana, e foram os meus avós paternos para a cidade de Garça e os meus avós maternos para a cidade de Lins. É, os meus pais então se conheceram na cidade de Garça. Eu nasci ali naquela cidade que fica perto de Marília, na Diocese de Marília. Com é, três anos e meio de idade, a minha família é, se mudou para a capital do estado, para São Paulo. E lá então começou a minha história é, também religiosa, católica. É, a minha mãe me colocou é, na catequese né, e depois de fazer a primeira comunhão ela achou que eu não devia deixar a igreja, me colocou também no grupo dos coroinhas. E com 10 anos de idade, então, o padre da minha paróquia me convidou para entrar no seminário. Eu gostava muito de ir à missa, ia à missa todos os dias e ele viu em mim alguns sinais, né, que eu não via, mas ele viu desde criança desde criança é. e aí então com 12 anos de idade eu deixei a minha família, fui para a cidade de Londrina, ali fiz o ensino fundamental, fiquei cinco anos em, na cidade de Londrina eu... ficou longe da família fiquei desde longe. criança é com Bom, eu fazia as férias na casa da minha família, né, mas tive que deixar, né, a minha família para poder é, ir para o seminário. Depois, uh, em 1979 fui para Cornélio Procópio onde fiz o noviciado. Em 1980 iniciei os estudos superiores em Curitiba. E em 1988 fui ordenado uh, padre. Em 2011 o Papa Bento XVI resolveu me nomear bispo, então eu fui nomeado bispo auxiliar de São Paulo, fui ordenado no dia 9 de julho de 2011. E em 2016 o Papa Francisco achou por bem me transferir para a Arquidiocese de Sorocaba, dia 25 né, de, de fevereiro de 2016, então também posse como arcebispo de Sorocaba. O senhor também representa a Arquidiocese de Sorocaba, mas está vinculado a 12 cidades, é isso, da região? Isso. A Arquidiocese ela é composta não só da cidade de Sorocaba, mas também mais 11 cidades que fazem parte da Arquidiocese de Sorocaba. Então, são as cidades de Jumirim, Tietê, Porto Feliz, Boituva, Iperó, Araçoiaba da Serra, Salto de Pirapora, Piedade e Tapiraí. Além disso, a arquidiocese de Sorocaba, por isso se chama arquidiocese, ela é sede metropolitana da província eclesiástica, que compreende, então, as dioceses sufragâneas, que são as dioceses de Registro, Itapetininga, Itapeva e Jundiaí cinco dioceses que formam a província eclesiástica, e a sede desta província é Sorocaba, por isso é chamada de arquidiocese é responsável por um, uma série de cidades, uma série de, de pessoas, né? Quer dizer, como um orientador espiritual. É isso? É, a função, o ofício do bispo, é, nós podemos resumi-la em três atividades principais. Né? Então, o ensino, Então, ele deve ser mestre na fé, precisa ensinar a fé, transmitir o evangelho, pregar o evangelho. Então o munus de ensinar. Depois ele precisa também governar. Né? Ele que é, governa né? a, a igreja particular, então o munus de governar. Então precisa tomar decisões, fazer nomeações, é, criar paróquias e várias outras atividades que né, fazem parte da, do governo de uma diocese. E ele também precisa santificar seus fiéis. Então, toda a vida de oração, as missas, os sacramentos, as celebrações que o bispo precisa cuidar. Então, são três atividades principais: né? a de ensinar, a de governar e a de santificar. É... Além disso, também existem outras instâncias de comunhão, como é o caso, então, da província eclesiástica. Não é que eu seja responsável direto por todas essas dioceses, mas na diocese represento, devo procurar, de fato, promover a comunhão entre os bispos. Então, Júlio, como o senhor sente sabendo que as pessoas, além de respeitá-lo, também escrevem livros a respeito do senhor? Bem, para mim é uma surpresa né não, não esperava nunca isso uh, mas de qualquer maneira fico muito contente porque não se trata da exaltação da pessoa eu acho que é, não é somente é, para exaltar a minha pessoa mas também para honrar né também é, um ofício né um, um, uma responsabilidade na igreja eu acho que vejo isso como algo que recai também sobre toda a Igreja Católica, sobre toda a Arquidiocese de Sorocaba. Então, eu aceito com muita gratidão, né, com grande surpresa, né, esta, esta homenagem, que não, está, que não recai somente sobre a minha pessoa, mas acho que principalmente sobre a figura né, do bispo numa diocese, da, da, do ofício que ele desempenha na Igreja particular. Do Julio. Eu recebi esse livro eh, antes de vir para Sorocaba. Aí eu li dentro de carro, né? ainda não terminei de ler, só que eu vi uma parte sobre cristãos eh, do Japão. Uhum. É, durante dois séculos Isso. tinha proibição também Exatamente. principalmente região Nagasaki e Saga aliás nosso é, cinegrafista diretor Maki uhum. ele é descendente de Saga uhum. Madara uhum. e Iria Madara uhum. esse Iria Madara essa época durante dois séculos né é, aquele eh, Shogun Tokugawa uhum, uhum. proibiu, aí eles mataram bastante também, uhum. aí família família dele também assim, fugiram para essa Ilha Madara. Certo. Até agora tem bastante eh, cristão uhum. também. Né? Uhum. E sobre essa história, eh, também tá no meio desse livro, o bispo dá para... Então, Júlia, dá para comentar um pouco? É, faz parte, né? O cristianismo chegou no, no Japão por obra do grande missionário São Francisco Xavier. E é, de, durante muito por algum tempo, né, o cristianismo teve uma expansão é, surpreendente no Japão. E por isso também despertou as suspeitas, né, das do Shogun, né, que de fato proibiu o Uh, o cristianismo no Japão durante dois séculos e meio foram sete gerações que viveram debaixo de uma perseguição duríssima muito severa né era muito sofrimento muito né? sofrimento e martírio também encontrei também descendentes dos cristãos ocultos né que narravam por exemplo o martírio de dos avós né pessoas da própria família. E durante dois séculos e meio, os cristãos uh, ocultos eles transmitiram a fé integralmente por sete gerações. Né? É uma coisa admirável. O Papa Francisco fala que isso é um verdadeiro milagre. Como é que puderam manter a fé católica, a fé cristã? integral, sem padres missionários, sem igreja, sem missa, sem sacramentos, sem imagens, sem símbolos, sem culto público, só e é. só transmitindo de uma geração para outra. Né? Quando o primeiro missionário pôde retornar ao Japão, chamava-se Padre Petitjean, ele sabia né, desta que talvez encontraria uma comunidade dessa. Ele ficou bastante tempo lá, não, não apareceu ninguém. Até que veio e vieram as mulheres. Que entraram sorrateiramente na igreja né, e fizeram três perguntas para o padre para ver se de fato ele era padre católico. Né? Primeiro, onde está sua mulher? Eu não sou padre católico, eu não sou casado. O senhor respe... obedece o Papa? Sim, obedece o Papa. Onde está Nossa Senhora com o menino Jesus? E o padre levou aquelas mulheres para a imagem de Nossa Senhora que está ali na igreja de Oura. Né, e foi. Naquele momento que elas reconheceram, olha, é, Jesus, é Maria com o menino Jesus. Tentem imaginar, né? elas nunca viram na vida uma imagem de Nossa Senhora com o menino Jesus. A mãe delas não, a avó delas não, a bisavó delas também não, nunca viram. São sete gerações sem ver. E mesmo assim, a primeira vez que eles viram, elas reconheceram a imagem de Nossa Senhora com o menino Jesus. É prova de uma transmissão da fé né, de maneira integral durante séculos de perseguição persistência e fé isso é muito gratificante e saber que dá continuidade a tudo isso um trabalho que acontece em toda a parte do mundo eu acho que querendo ou não religiosidade faz parte do ser humano é uma forma da gente ligar-se ao cosmos né a uma força maior porque querendo ou não sem fé a humanidade não anda mais né então, eu acho muito bom o seu trabalho, eu acho fabuloso. E vamos ver se a gente consegue fazer um lançamento até aqui em Sorocaba, em breve. Uhum. Né? E excelente escritor, Akira Chiné, ele é, é presidente da AMBE. Né? Parabéns, parabéns, Dom Júlio. Agora, mensagem free para todo o público. Bem, eu gostaria de agradecer toda a comunidade nipo-brasileira. Eh, saudar a todos aqueles que partilham a mesma fé, mesmo aqueles que não partilham, mas partilham a mesma história. Né? Nós viemos de um país do outro lado do mundo, atravessamos meio <laughs> o mundo para chegar no Brasil, né? e muitos aqui encontraram Jesus Cristo. Quero também deixar meu agradecimento à Academia nipo Brasileira de Letras, na pessoa do seu Akira Shinem, que teve a gentileza e também a atenção de escrever esse livro, né? teve todo o trabalho de fazer o projeto, encontrar os recursos e agora também organizar o lançamento deste livro. Então, um agradecimento bastante sentido né? a todas as pessoas que fizeram este projeto, a realização desse projeto possível. Muito obrigada, é, arcebispo. Bispo é, Dom Júlio Endi. 赤嶺さんでした。どうもありがとうございました。